Antes, hein? Quantum Break. Oh! Para! Volta aqui, caralho! Ah! Acho que tá na hora de me contar o que sabe. Seu irmão construiu a única coisa capaz de impedir a ruptura. Outra máquina do tempo. Não, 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 não. O quê? Puta merda! Não sabemos consertar a máquina. Talvez conheça alguém que saiba. Sofia Amaral. A cientista da Monarch. Ela estará no baile da Monarch hoje à noite, mas a segurança é pesada. Será impossível chegar até ela. A menos que eu tenha um convite. Não passamos por tudo isso para perder o foco agora. Vai conversar com ele, descobre o que ele sabe. Dá um jeito nele. A segurança estava pesada no baile da Monarch. Você se arriscou demais naquela hora entrando no covil do leão. Se fosse para raptar a doutora Amaral, teríamos que fazer isso lá de dentro. Betty Wilder. Não demorou para confiar nela. Tínhamos interesses em comum. Só isso que vocês tinham? Era o bastante. Obrigado por vir. E eu achando que isso seria um resgate. Aposto que a história é boa. Conhece um tal de Hatch? É o braço direito do Serene. Ele tava aqui. Fez um puta discurso de como pretende acabar com o Paul. Espero que tenha dito não. Não confiei muito nele. Mas ele ainda me soltou, falou pra eu esperar uma chance. Te dei uma agora. Muito grato. Como estão as coisas lá fora? Acham que você tá preso. Todo mundo tá concentrado na festa. Até agora, seu plano louco tá dando certo. E a doutora Amaral? Não sei qual é a localização dela. Ela só pode estar aqui na festa ou no escritório do prédio de P&D da ilha. Vou fazer uma limpa pela festa. Quer dizer que você vai beber champanhe enquanto eu invado um prédio de alta segurança? Planejou tudo direitinho, hein? Eu guardo uma coxinha pra você. Nossa, então tá ótimo. Meu disfarce não vai durar a noite toda, mas posso ficar mais um pouquinho pra você sair junto comigo pela porta da frente. É o jeito mais rápido de ir ao prédio de P&D. Desativei a segurança na entrada posterior, mas vai ter guardas por lá. Me avisa quando a barra estiver limpa. E Jack, você sabe o que tá em jogo. Não transforma isso numa vingança. Não vim atrás do Paul. Boa sorte. Mãos à obra. Ele tá escapando! Isso vai doer amanhã. Meus poderes estavam aumentando. E eu estava aprendendo a controlá-los melhor. Foi muito bom. Deve ter algum jeito de abrir a porta. Thank you.
Bem ficção científica e bem Monarch. Mas alguma coisa me diz que isso não é coisa deles. Oi, Beth. A barra tá limpa. E agora? Logo adiante, você vai ver a torre do radar. Me avise quando entrar. Tudo bem. Graças a Deus. Ah, você podia ter me avisado sobre isso, Beth. Vamos lá. Beleza. Como faço para chegar na torre do radar? Vou tentar outra vez. Legal, já. Cara, a operação do cais virou um desastre. Vai levar semanas pra ajeitarem tudo. Era pra tudo ter sido feito bem por baixo dos panos. Agora preciso dar um sumiço em uma montanha de cadáveres. Bom,
Pelo menos tá tudo sob controle agora. Base, estamos em... É o Joyce, aquele lado... Mudando... O tempo parecia destruído aqui. A linha do tempo do antigo canhão estava frouxa. Eu conseguia manipulá-la. Tá trancada. Ok, mais rápido na próxima. Mirar um canhão no lugar certo. Andei pensando. As projeções da Monarch dizem que esses lapsos estão ficando mais frequentes. Se acontecer um enquanto estivermos raptando a Doutora Amaral... Você ficará congelada. É, eu sei. É um risco. A patrulha da Monarch tem aquele equipamento à prova de lapsos. Aposto que também tem um desses no escritório da Doutora Amaral. Vou ficar de olho e tentar pegar um pra você. Acredito que aquele tal de Joyce se entregou desse jeito. Que loucura. É, mas ele tá preso a 7 chaves agora. Tomara que metam 2 balas na cabeça dele. É verdade que ele tem algum tipo de poder? Sabe como é, sem os aparelhos? É verdade. Aquele anormal é perigoso pra caralho. Ouvi dizer que o Hatch foi visitar ele. Ah, é? Eu não achei que um metido como ele teria colhões pra bater um papo com um cara como o Joyce. Temos um invasor. Franco atiradores. Inimigo identificado. Estou vendo o inimigo, campo. Entendido. Neutralizem o alvo de imediato. Tá na mira. Informação.
atrás dele! Finalmente. Jack, desativei a segurança e desbloqueei os portões que vão pra torre. Me avisa quando chegar lá. Valeu, Beth. Preciso chegar na torre do radar. Ok, a próxima parada é a torre do radar. Ótimo, mais um.
Esse era o último. Beth, tô na torre do radar. Cadê o laboratório? Embaixo de você. É tudo muito secreto. O elevador de dentro vai lá pra baixo. Nossa, sério? Que é isso, o covil de um vilão do James Bond? Você não sabe de nada. Só não cai no tanque de tubarões. Droga. Pessoal, aqui é seu amigo Bob Redford. Podem acreditar, eu ainda tô furioso com o que aconteceu na universidade na noite passada. E não tem nada novo. Eles estão me ignorando. Vou tentar uma nova abordagem. Vocês sabem como a Monarch dominou as docas há uns 5, 6 anos? Eles só compraram a área e montaram uma operação industrial ou coisa assim. Bom, parece que... um acidente bizarro hoje de manhã. Um daqueles navios em construção desmoronou. Vocês devem ter ouvido falar, foi bem espetacular. Seria correto pensar que teria algum tipo de explicação para um desastre multimilionário como esse. Mas adivinhe qual corporação multinacional não tem comentários sobre o assunto. Pessoal, eu não
quem é parte da turma. Parece que esses caras compraram o Riverport e agora eles vão encher a cara enquanto a cidade pega fogo. Mas eu sei que eles estão muito preocupados com o nosso bem-estar. Hoje é muito especial. Por anos nos preparamos para este dia. Anos de planejamento, desenvolvimento, treinamento. Para mim, pessoalmente, isso marca o fim de uma jornada de 17 anos e hoje emergimos das sombras. Nós aceitamos essa grande responsabilidade. Apresento a vocês o RCC. O regulador de campo de Cronum. Este aparelho tem sido o centro das pesquisas sobre Cronum desde 2010, mas eu estou aqui para garantir que ele é mais do que isso. Este aparelho será a nossa salvação e, conforme prometido, ele está pronto. Para alguns não significa nada, para outros tudo. Fiquem tranquilos, pois na hora certa todos saberão. Nós estamos entrando em uma era volátil. Um grande perigo está chegando. Ele não pode ser prevenido. Mas nós podemos ser protegidos e esta noite é uma celebração. Uma celebração em face da escuridão. Hoje nós celebramos porque eu prometo a vocês que nós estamos preparados. Preparados para o que há por vir. Preparados para fazer o que for necessário. Estamos preparados para sobreviver. Obrigado. O discurso está no ar. Vamos dar à Monarch o público que ela merece. Olha para ele, tranquilo de tudo. Bert, tô quase pegando o elevador. Vejo que o Paul ainda gosta da própria voz. Pois é, ele tá falando do plano de sobrevivência. O público tá adorando. Jack, fala, a rede local Jorge. De segurança tá acesa, eles Não sabem corra. Que você tá aí. Puta merda! Ataquem o alvo! Pra dentro! Nossa!
Escritório da Doutora Amaral. Parece que é mais um pra cima. Acho que isso tá errado. Que porra é essa? Era um tipo de drone de vigilância. Saber que a Monarch tinha supervisão aérea me deixou um pouco preocupado. Tem certeza que não vão saber que fomos nós? Absoluto. Ajustei os controles de voo para o drone colidir contra a casa mediante as suas ordens. Ótimo. Excelente. Darei um jeito da Sofia estar no lugar certo quando chegar a hora. Aguarde minha ligação.
Tem certeza que não vão saber que fomos nós? Absoluto. Ajustei os controles de voo para o drone colidir contra a casa mediante as suas ordens. Ótimo. Excelente. Darei um jeito da Sofia estar no lugar certo quando chegar a hora. Aguarde uma ligação. Estivesse sendo drenado. Eles precisam desse tipo de coisa. O aparelho drenou meus poderes. Chamamos isso de neutralizador de Cronum. Preciso chegar ao escritório da Doutora Amaral. O Serene mandou o Hatch me matar porque ele não queria arriscar o plano que tinha. Ao ver o tamanho daquele lugar, eu comecei a entender a extensão desse plano. E isso me fez pensar: se o tempo vai acabar, pra que fazer tudo isso? Ah, meu Deus! O gráfico mostrava que todos os progressos tecnológicos da Monarch começaram em 2010. Foi na mesma época em que uma outra coisa aconteceu. O Marco Zero.
Puta merda! O aparelho drenou meus poderes. Chamamos isso de neutralizador de Cronum. O Serene mandou o Hatch me matar porque ele não queria arriscar o plano que tinha. Ao ver o tamanho daquele lugar, eu comecei a entender a extensão desse plano. E isso me fez pensar. Se o tempo vai acabar, pra que fazer tudo isso? Valeu por me avisar. Parece que eu preciso achar outro jeito de entrar.
Porra, é aquela coisa. Tem que ir. Minha deixa. Minha deixa.